Nós participamos hoje de uma reunião dirigida pelo presidente, com a presença do presidente do Senado, presidente da Câmara, diversos líderes, ministros. E o objetivo fundamental da reunião foi definir alguns pontos básicos da proposta para o orçamento de 2017 do governo federal. Algumas diretrizes básicas foram adotadas. As mais importantes dizem respeito ao crescimento dos gastos em relação a 2016 e as questões relacionadas às despesas com educação e com saúde. O que foi definido é que, no caso das despesas totais, nós vamos mandar uma proposta de orçamento que já leva em conta, já está consistente com a proposta de emenda constitucional que limita o crescimento dos gastos públicos até federais, até no máximo a inflação do ano anterior. Portanto, nesses termos, as despesas totais do ano de 2017 serão aquelas de 2016 previstas, acrescidas da inflação prevista para 2016 de 7,2%. Por quê? Porque a proposta envolve itens discricionários e que permite, portanto, que o governo já adote como proposta ao Congresso Nacional o limite já que consta na PEC, que é a proposta de emenda constitucional, limitando o crescimento dos gastos da União. No entanto, em relação aos gastos com saúde e educação, que estão sujeitos a uma outra vinculação constitucional atual, que é a existência de um limite mínimo, isto é, de um piso para as despesas em educação e em saúde. Como não poderia deixar de ser, na medida em que estamos mandando essa proposta na vigência da Constituição atual, estamos, evidentemente, atendendo aos termos fixados, que é a fixação de limites mínimos para despesas e investimentos em educação e saúde para o ano de 2017. Então, estamos simplesmente seguindo as normas da Constituição atual. Portanto, isto faz com que haja uma correção do mínimo segundo a vinculação à evolução das receitas líquidas totais. Portanto, está se estritamente obedecendo à Constituição existente, né, a Constituição que prevalece no país hoje, e aquilo que não está previsto na Constituição. Porém, é uma proposta já apresentada ao Congresso, que é a proposta de emenda constitucional que estabelece um teto. Esse sim o governo já está propondo como medida a ser adotada para as despesas gerais de 2017. Portanto, é uma antecipação do que vai prevalecer caso seja aprovada a limitação da evolução dos gastos totais do governo para os próximos anos. Portanto, é uma proposta que me parece bastante consistente, porque, de novo,
aquilo que estamos propondo e que não consta da Constituição atual, que é o teto para os gastos públicos a cada ano, isso está sendo obedecido. Segundo, aquilo que já está na Constituição e que existe uma proposta de mudar os critérios, mas que enquanto não mudar, prevalece a Constituição atual, que é limites mínimos para a aplicação da educação e saúde, também estão sendo rigorosamente obedecidos. Em dito isso, é importante, portanto, mencionar que está se preservando integralmente os gastos com educação e saúde, e mais, eu gostaria de avançar um pouquinho já na discussão em relação à proposta que está no Congresso agora para as alterações constitucionais e o estabelecimento do teto e a mudança das vinculações de educação e saúde, para deixar claro o seguinte, independente, de novo, do que está sendo proposto para o ano que vem, que simplesmente obedece o que está na Constituição hoje, mas olhando para frente, caso seja aprovada a emenda constitucional proposta, as despesas de educação e saúde serão preservadas. Elas não sofrerão cortes ou decréscimos. Apenas elas passarão a evoluir, não mais vinculadas à receita tributária líquida, que pode subir, e muitas vezes mais até do que a inflação, certamente nos momentos em que o país está crescendo, mas no momento de recessão até menos. E passarão a evoluir de acordo com a inflação do ano anterior, portanto, consistente com o teto. Portanto, é importante esclarecer que, mesmo para o futuro, com a aprovação da emenda constitucional, as despesas de educação e saúde crescerão de forma consistente com o teto geral de gastos, isto é, consistentes com a inflação do ano anterior, mas serão preservadas no sentido que, ao contrário do que muitos dizem, não se propõe cortes ou perda de investimentos em educação e saúde. Estou falando agora para o futuro. Ministro, eu gostaria de saber qual foi a projeção do PIB que você levar em consideração para essa lei orçamentária. E, em segundo lugar, se você já tem um cálculo em relação ao impacto que essa medida traria para o déficit. Qual medida, desculpe? Do teto, né? Se obedece isso, qual é o impacto geral no déficit? Pois não. Vamos, então, olhar isso com precisão. A proposta que estamos apresentando leva em conta a projeção atual feita pelo Ministério da Fazenda de um crescimento de PIB para o próximo ano de 1,6%, que é uma proposta, que é uma previsão realista, é uma previsão que já leva em conta todos os indicadores de que a economia já está em processo de recuperação. Agora, eu gostaria de dizer que a meta de resultado primário para o ano de 2017, é de um déficit primário de 139 bilhões. No entanto, caso a tendência de evolução das despesas públicas seguissem a trajetória que tem sido seguida nos últimos anos, esse déficit seria de quase 280 bilhões. Portanto, em cima do que seria a previsão de um crescimento dessas despesas, caso crescessem no ritmo dos últimos anos, frente ao que estamos propondo, que é seguir o teto, a diferença é um corte de 80 bilhões de reais, aproximadamente. Portanto, é um orçamento rigoroso, porém realista, obedece ao teto, e mostra claramente os efeitos desta proposta do teto. Por exemplo, caso esta proposta tivesse sido aprovada, este teto, essa emenda constitucional que estão propondo agora, tivesse sido aprovada, por exemplo, em 2006, ao invés das despesas públicas totais estarem agora
evoluindo para quase 19% do PIB, elas estariam em pouco mais de 10% do PIB hoje. Portanto, esta proposta de emenda constitucional, que já é obedecida nessa proposta de orçamento para o próximo ano, independente da aprovação do Congresso da emenda, porque isto é uma prerrogativa do Legislativo e do Executivo, não é uma determinação condicional, constitucional, esse teto, isso é uma proposta nova, mas o fato concreto é que isto mostra que esta proposta, ela de fato é gradativa, ela é uma proposta que não prevê movimentos bruscos, mas ela tem um efeito muito pronunciado e muito forte no devido tempo. Isto é, de fato, será fundamental para o equilíbrio das contas públicas no Brasil nos próximos anos. Eu devo também adiantar que exatamente para a elucidação e discussão destas diversas questões, nós iniciaremos uma série de debates, de diálogos com as diversas bancadas do Congresso, sejam diversas bancadas na Câmara, no Senado, visando exatamente discutir todos esses pontos, esclarecer todas essas questões, para que todos entendam perfeitamente qual é o princípio básico da questão. O primeiro deles é muito simples. Se as despesas públicas continuarem a crescer no ritmo que tem crescido nos últimos anos, só para dar um exemplo, de 1997 até 2015, as despesas públicas cresceram a cerca de 6% ao ano acima da inflação. Isso é um crescimento muito forte ao longo dos anos. Só do começo de 2008 até o final de 2015, as despesas públicas totais cresceram mais de 50% acima da inflação. Então, isto é um quadro que é insustentável ao longo do tempo. Isto é, o Brasil certamente teria problemas muito graves no futuro. Inicialmente, subida da taxa de juros em função do aumento do risco. Por que o aumento do risco? É porque essa trajetória é claramente insustentável. A sociedade brasileira não conseguiria, ao longo do tempo, pagar, financiar este déficit nesta dimensão, com um aumento de tributação, por exemplo, o que levaria a um aumento da dívida cada vez maior, chegando a patamares que talvez oferecessem risco para a sustentabilidade do setor público ao longo dos anos. Portanto, é uma necessidade que isto seja enfrentado agora. Estamos ainda num momento adequado para isso. A dívida está bem, a dívida ainda é totalmente financiável, mas, se não tomarmos providência, vai deixar de ser, no devido momento. Começa a crescer demais, aí começa a crescer a taxa de juros. Por exemplo, só para dar um exemplo, o chamado risco país, que mede qual é o tamanho do risco do Brasil nos mercados internacionais, por exemplo, que estava subindo nos últimos tempos, chegando a valores aí acima de 400 pontos, por exemplo, as medidas, segundo as medidas dos critérios internacionais, já caiu para menos de 300, um pouco mais de 290 pontos. Portanto, isto mostra que apenas as propostas e as medidas já tomadas, e as medidas anunciadas e as discussões e como isso vai avançando no Congresso já faz com que já haja uma retomada da confiança no Brasil. E, em consequência, a economia já começa a voltar a crescer, claramente a confiança dos consumidores, por medidas objetivas, já está subindo, a confiança dos empresários já está subindo, a produção industrial já está subindo. Por quê? Porque o país voltou, de fato, a confiar em si mesmo e mostrar que nós somos capazes de controlar as finanças públicas e, em consequência, somos capazes de controlar e dirigir a economia brasileira. Portanto, é muito importante, evidentemente, a discussão e, finalmente, idealmente, a aprovação desta emenda constitucional. Agora, hoje, o que foi decidido é que, no orçamento proposto para 2017, nós já estamos, portanto, atendendo ao que está nesta proposta. Por que se decidiu isso?
Pois não. A pergunta é por que anunciar agora que já estamos definindo o orçamento para o ano que vem e, portanto, já seguindo as determinações da PEC, se existe a possibilidade da PEC ser aprovada esse ano? A resposta é muito simples, isso é uma determinação legal. Até o dia 31 de agosto tem que ser aprovada a lei orçamentária para o ano de 2017, onde o orçamento já é apresentado. Já tem que ser apresentado ao Congresso, melhor dizendo. Então, nós temos que já definir a proposta de orçamento agora, no mês de agosto. O que nós estamos é nos antecipando de que a PEC será aprovada e, portanto, já estamos obedecendo a PEC. Vamos supor, numa hipótese apenas como de raciocínio, que não fosse aprovada esse ano. Não tem problema nenhum. Por quê? Porque o orçamento do ano que vem já prevê, portanto, que nós estamos fazendo um orçamento com evolução de despesas consistentes com a PEC. Agora acreditamos, sim, que será aprovado esse ano. Ministro, na semana passada o senhor já tinha dito que para 2017 já estaria valendo o teto de gastos. Qual foi a mudança após essa reunião? Foi definido algo além dessa questão que já está valendo para o ano que vem? Não, aquilo que eu disse já, que seria a proposta da Fazenda, etc., é exatamente o que hoje foi aprovado na reunião com o presidente, na reunião com os presidentes do Senado, da Câmara e diversos líderes e diversos ministros. Hoje, então, foi formalizada aquela proposta inicial como definida pela Fazenda. Gostaria que o senhor explicasse como que a educação e a saúde não vão perder recursos, tendo em vista que no médio e longo prazos a inflação deve ceder, a arrecadação deve subir e essa vinculação, como o governo deseja, vai deixar de existir e saúde e educação vai passar, serão vinculadas somente à inflação, que vai ser muito menor e, com certeza, uma economia mais robusta e girando melhor também vai demandar mais a saúde e a educação. Como que não vai ter perda de recursos, tendo em vista uma economia melhor e sem inflação? Isto, o que eu estou dizendo é que não vai haver perda real, na medida que o investimento em saúde e educação vai crescer, no mínimo, de um percentual igual à inflação. O que nós estamos dizendo aqui são duas coisas completamente diferentes. O primeiro é o limite mínimo de aplicação em saúde e educação, que será preservado em termos reais. Exatamente. É nos termos definidos hoje pela Constituição, que passará simplesmente a ser vinculado, esses limites, esses índices passarão a ser vinculados a partir daí à inflação de cada ano. Pois bem, o valor de 2016 a partir daí passa a ser corrigido anualmente. Portanto, será preservado o limite mínimo. Nos termos atuais, não haverá perda no limite mínimo, será preservado em termos reais. Mas nada impede, obviamente, com o crescimento do país, etc., que o Congresso Nacional possa vir a aprovar investimentos em saúde e educação acima do limite mínimo. O limite é mínimo, é um piso, não é o máximo. E por exemplo, as despesas de educação previstas para o ano 16, por exemplo, estão acima do mínimo. E nada impede que continuem a sendo, se as condições forem aquelas de que o país está crescendo, que vai tudo muito bem, que demanda mais despesas em saúde, etc. Será uma prerrogativa do Congresso Nacional. Portanto, o que se está definindo claramente é que o limite, propondo, né, na emenda constitucional, é que o limite mínimo de aplicação cresça segundo a inflação. Mas o limite mínimo vai estar mantido mesmo com a proposta? Sim, existe o limite mínimo que será mantido. Ele passa a ser corrigido de acordo com a inflação. Agora, nada impede. Pois não? Será o IPCA, o indicador? IPCA. Nada impede que, como este ano na educação, que se aplique mais em saúde ou educação. É uma prerrogativa do Congresso Nacional. Pois não? Hoje, o limite mínimo é vinculado à evolução da receita líquida da União, da evolução da arrecadação tributária. O que pode subir ou pode cair. Tá certo? Ministro, no momento de enxugar
gastos, o governo e o presidente Michel Temer aprovou o reajuste para diversas categorias, judiciário, servidores federais, policiais federais, etc. Nesse momento, os servidores da transparência e do tesouro estão em greve, estão numa situação exigindo também um reajuste, maiores salários. Como é que o senhor está calculando esse reajuste para outras áreas? Vai haver impacto disso no orçamento? Como é que vão ficar essas categorias? Bom, em primeiro lugar, é importante dizer que não foi o governo que aprovou, foi o Congresso. Né? Ele está se referindo a alguns aumentos de salários para servidores federais que foram objeto de acordo do governo anterior e que foram considerados pelo Congresso e aprovados pelo Congresso nos últimos tempos. São acordos, portanto, que estavam solidificados, que estavam aprovados, etc., e que, quer dizer, acordados, né, não aprovados pelo Congresso, mas aprovados pelo Executivo, pelo Legislativo, e que já estavam assinados pelo Executivo e pelos servidores, desculpe, as duas partes, e foram apresentados ao Legislativo, alguns já estavam lá, inclusive, e que, a partir daí, foram votados e aprovados pelo Congresso. Em relação a novos aumentos, além daqueles que já estavam assinados e etc., a pergunta é se novas propostas ou categorias que ainda estão demandando novos aumentos, não há, não foi nem discutido hoje, não há nenhuma decisão sobre acordos que não tenham sido assinados e que estão sendo apenas objeto de demanda de algumas categorias ou de pedidos, não houve sequer uma conversa hoje sobre esse assunto. Ministro, o senhor chegou a fechar alguma coisa? Foi discutido nessa reunião e se fechou um acordo em relação ao aumento do judiciário, uma possibilidade de suspensão do aumento do judiciário? Não houve hoje um acordo ou uma discussão a esse respeito. Quer dizer, o judiciário já foi aumentado, já foi objeto de um projeto de lei que já foi aprovado dos funcionários do judiciário. Existe, além disso, um projeto de tramitação no Senado, já existente, de aumento de teto para os juízes e a magistratura. Evidentemente que isso será objeto de decisão do Senado. Né? Isso não é objeto de um acordo. Eu queria que o senhor falasse um pouco em relação à agenda política, né? O que foi acertado nessa participação do presidente da Câmara, do presidente do Senado, em relação à agenda dessas votações. E, em segundo lugar, eu gostaria de perguntar para o senhor se o fato dessa agenda econômica que está sendo colocada pelo governo agora, que tem uma grande perspectiva de se tornar não mais um governo interino, mas um governo de fato, o fato dessa agenda não ter sido aprovada nas urnas, se isso de alguma forma dificulta as articulações dentro do Congresso Nacional? Bom, em relação ao cronograma, em primeiro lugar, o presidente da Câmara, ele já fez o seu prognóstico, né, como presidente da Câmara, e etc., que ele acredita que até o início de novembro deverá ser votado em segundo turno na Câmara dos Deputados o projeto de emenda constitucional que estabelece a limitação ao crescimento dos gastos, o chamado teto dos gastos. Dentro dessa estimativa, será altamente plausível se esperar que isso possa ser votado e idealmente aprovado pelo Senado até o final do ano, o que permitiria que já fosse aplicado para o ano 2017. Mas, apenas deixando claro que o teto dos gastos já está sendo proposto pelo governo para o orçamento de 2017, independente da aprovação ou não, este ano, da emenda constitucional. Em relação ao governo... Só chegar no meio dessa informação, só para ficar claro, por favor. Depois da PEC aprovada, então, saúde e educação passa a ter essa balizar o limite mínimo pela inflação, mas para o orçamento do ano que vem, para o orçamento de 2017, o limite mínimo continua pela receita, é isso? É isso. Mas, ministro, então isso é um afrouxamento no ajuste fiscal. Pois não? Desculpe. Isso que o senhor está anunciando hoje é um afrouxamento no ajuste fiscal. Por que exatamente? Porque a saúde e a educação não vão estar mais limitadas pela inflação ano que vem, como se esperava. Desculpe, os limites mínimos de saúde e educação são fixados pela Constituição Federal.
E não compete ao Executivo mudar a competição federal. Tá certo? A PEC vai alterar esta vinculação. Certo? Agora, no momento em que a proposta de orçamento é mandada em agosto, nós temos, estamos obedecendo a Constituição vigente no país hoje, como devemos fazer, porque é um Estado de Direito. Tá certo? Existe uma proposta de emenda na Constituição. No momento, prevalece a Constituição e compete a todos os órgãos, todos os cidadãos e cidadãs do país, simplesmente obedecer a Constituição. E, portanto, está se atendendo, obedecendo à Constituição atual. Em dito, não compete, em nenhum momento se pretendeu fazer algo diferente do que estabelece a Constituição. Exatamente por isso é que se propôs uma emenda constitucional. Isto é, existe uma característica da Constituição brasileira, que todos devemos entender, que é muito importante, de que a Constituição do Brasil ela já estabelece critérios de fixação de valores para diversos itens de receita do orçamento, que equivale a mais de 70% do orçamento, quase 80% do orçamento, que é de questões previdenciárias, saúde, educação e outros benefícios. Portanto, nós estamos propondo exatamente por isso, e isso é um fato muito importante, é que pela primeira vez, desde a Constituição, nós estamos enfrentando diretamente e eficazmente a questão dos gastos públicos no Brasil e sua evolução. Como? E esse é o ponto que muitos ainda, às vezes, têm um pouco de dificuldade até que entendem totalmente. Porque na medida em que existe uma definição constitucional para quase 80% do total dos gastos federais, para que se altere essa dinâmica é necessária uma proposta de emenda constitucional e, portanto, uma alteração da Constituição. E, para que isso aconteça, é necessário que haja a votação em dois turnos, na Câmara dos Deputados, com maioria de pelo menos 3/5, dois turnos no Senado, com maioria de pelo menos 3/5. Enquanto não é aprovado, obedece-se, certamente, corretamente, como em todos os demais itens, a Constituição Federal vigente. Você pode mencionar, vislumbrar os cortes de gastos que foram discutidos já para essa peça orçamentária do ano que vem? Sim, como eu mencionei, caso não houvesse esta decisão, esse orçamento atual, com essa previsão de déficit primário de 139 bilhões de reais para o ano que vem, as despesas seriam 80 bilhões de reais maiores do que as que estão propostas no orçamento. Então, existe, sim, uma série de restrições e cortes importantes em diversas e incontáveis áreas. Os cortes já estão contemplados. Sim, já, os orçamentos já estão contemplados em todos os itens e estará sendo divulgado até segunda-feira, não é? Quando será apresentado formalmente ao Congresso Nacional. E aí sim haverá o detalhamento de todos os itens para cada uma das áreas, não é? Com a proposta orçamentária para 2017. O maior corte? Pois não? O maior dos cortes? Não, os cortes são em diversas áreas. De novo, os cortes são em relação ao que seriam as despesas caso fosse seguida a tendência dos últimos anos. Ministro, a não aprovação da DRU foi uma derrota do governo essa semana? Não, é uma questão de momento, é um ano onde existem eleições municipais e, em função disso, é um período onde o quórum no Congresso oferece uma certa dificuldade. Eu acho que tem havido, na realidade, dentro desse contexto, vitórias muito importantes. A própria aprovação do projeto de lei, por exemplo, de repactuação da dívida dos estados, foi muito importante dentro desse quadro. Isto é, nós esperamos a aprovação na próxima semana e etc. Mas, de novo, é um esforço muito grande de fazer quórum, etc., num momento em que, normalmente, pelo que tem sido a experiência dos últimos anos, não existe um quórum baixo no Congresso, por razões absolutamente compreensíveis. Mas, portanto,
eu acredito que a agenda legislativa está indo muito bem. A resistência política não existe? Pois não. Uma resistência política por parte da base aliada em relação a essa agenda, que é uma agenda que não é nada popular, o senhor diria que ela não existe? Eu diria o seguinte, eu vou ter que... Aproveitando a pergunta dele, o PSDB participou da reunião... Sim, quer dizer, isto é, vamos definir, partidos não participaram, mas o líder do governo é um senador pelo PSDB, sim. E também um deputado, sim. Mas eles foram representando as suas respectivas posições e não necessariamente um partido político na reunião. O senhor disse que vão ter diálogos com as diversas bancadas do Congresso. Isso quer dizer que o PSDB participou da decisão e os outros partidos vão ser só informados? Não. Vamos definir. Não. Quem participou da reunião, vou repetir, não foram partidos. Ninguém estava ali representando partidos. Agora, evidentemente, o presidente do Senado pertence a um partido. O presidente da Câmara pertence a outro partido. O líder do governo do Senado pertence a um partido. O líder do governo do Congresso a um outro partido. O líder do governo na Câmara a um outro partido. Então, eles estavam representando essas devidas posições, o líder do governo, o líder na Câmara dos Deputados, o líder do governo no Congresso, o presidente do Senado, eles não estavam representando partidos. Agora sim, nós vamos conversar com as bancadas dos partidos. Respondendo agora a sua pergunta, porque eu já recebi aí algumas indicações, vários dos presentes precisam fechar suas matérias, etc., para publicar, e a entrevista, acredito, já cobriu uma vasta gama de assuntos. Eu gostaria de dizer o seguinte, eu estou recebendo sinais positivos de todas as discussões que temos tido. Não há dúvida que vai haver um debate muito importante, não é? E vai haver opiniões contrárias, etc. Mas o que eu acho importante é quando nós deixamos claro para a população, para os congressistas e para todos, que caso não seja aprovada uma restrição ao crescimento dos gastos públicos, a dívida pública cada vez vai aumentar mais e isto não será sustentável ao longo do tempo. A sociedade brasileira não terá recursos suficientes para pagar isso se essa dívida continuar subindo para patamares que não haja disponibilidade de recursos da sociedade para pagar isso. Né? Nós já tivemos um crescimento muito grande, como eu disse, de 1991 até 2016. Né? O crescimento das despesas públicas totais foram muito grandes. Nós partimos de um patamar aí de uns 10% do PIB para quase 19%, um pouco mais de 10% do PIB para 19% do PIB. Então há um determinado momento em que a sociedade não consegue mais pagar, financiar, através de tributos, esse crescimento. Aí o governo começa a tomar emprestado. É como a família que começa a aumentar os gastos acima da sua capacidade de gerar rendimento para isso. Aí começa a tomar dinheiro emprestado e vai pagando juros cada vez mais. Uma hora esta situação vai gerar um problema para todos. Só que a família é a família aqui, que são todos os brasileiros. Portanto, eu acho que é muito importante o que estamos fazendo aqui, muito importante o que faremos na próxima semana, muito importante o que já fizemos, isto é, esclarecer para a sociedade brasileira de que não há país que tenha crescido e que não tenha sido capaz de controlar e administrar bem as finanças públicas. Países com descontrole fiscal, dívida pública fora de controle, são países que têm problema. Por exemplo, todos entendem que é muito importante que, no futuro, o governo seja capaz de pagar as suas contas, né? Em que os funcionários públicos, os aposentados, todos tenham segurança que vão receber. E, mais importante ainda,
é de que a dívida pare de crescer nessa dimensão no devido tempo, portanto, os juros pagos pelo Tesouro, mas em última análise também pela sociedade, parem de crescer e comecem a cair, como já começa, para que o país possa crescer. E o que eu digo, e tem sido bem recebido, respondendo a pergunta diretamente, pelos congressistas, é o seguinte. A pergunta é, o que o eleitor em cada estado, o cidadão, a cidadã, está preocupado? Ele está preocupado principalmente hoje com a crise econômica, está preocupado com o emprego, está preocupado com a inflação. E é muito importante o controle das finanças públicas para que a confiança volte, como já está voltando, para que a economia volte a crescer, como já começou, e que, portanto, o país crescendo possa voltar a empregar esses 10 milhões de desempregados, né? Como já tivemos desemprego muito baixo no Brasil, voltarmos a ter desemprego baixo no Brasil, empregar a parcela da população que está desempregada, a inflação cair e o poder de compra da população ser preservado e a renda aumentar e, portanto, gerar prosperidade a todos. Esta é a prioridade, é uma agenda positiva, uma agenda importante. O que o país espera hoje são medidas de responsabilidade para que o país volte a crescer, gerar emprego, gerar renda, a inflação cair e permitir, de fato, uma vida melhor para todos os brasileiros, hoje e no futuro. Obrigado.